Durante uma de suas viagens, o navio de Newton foi fortemente afetado por uma tempestade. Ao guiar a embarcação pela tempestade, o mesmo sentiu que estava tão frágil e desamparado que somente a graça de Deus poderia salvá-lo. Naquele momento, incentivado por esse acontecimento, ele resolveu abandonar o tráfico de escravos e tornou-se cristão, o que levou a compor a canção Amazing Grace. Em português, Graça Maravilhosa. Solo de trompete do segundo sargento Eliseu, sob a regência do subtenente Teixeira, ouçamos Amazing Grace.